quel don d'inferno. Quel inferno, quoi? Só que ele de lume que dá de conta. Quem quer dar de conta, é mole? A nona tem dois infernos. A nona de alma, senhor, um inferno. Minas e cudus. Que dois, é mole, a nona de alma, outra gente de alma, ser cudus de inferno. Miguel nasceu com dois infernos. A boa que não mora no mal, lá seu. Tudo tempo. Aqui no mar, no balanço, aqui no gozo, até que não tinha seu, leio tudo tempo. Amigo, não dá para mim aquele tudo tempo. Tudo tempo. Mas aquele tudo tempo não seu, ué, que ponto de guarda. Que eternidade não seu. Aqui no mar, no balanço, leio tudo tempo. Amigo, não dá pensa com que eternidade. Que tudo tempo, tudo tempo. Tudo tempo. Esta fala bota bebo café, mamita manca sede de canto. Esta fala bota bebo café de canto, tempo já não vem. Vamos já não passa fome 20, tinca na seba. Já não passa fome de 1903, tinca na seba. 47. Já não passa 40, fome 40, tinca na seba, já não passa 47, tinca na seba. Esta fala, aqui de mira tudo tempo, esta fala bota bebo café de canto, tempo já vou bem. Que ele está consolando. Que ele está no pão. Agora, que tudo tempo. Que aqui no mundo. Fala assim, ó, que tudo tempo. Que tipo, não tem nada. Não, está com nascer com homem com coisa não. Que tudo tempo nasceu. Que tipo, não tem nada. Que é que coisa de estar fazendo? 17 anos em idade. Riba tamborinha da 30 volta via 13 anos em idade. Que merda está fazendo? Que merda é muito. 17 anos em idade. Que merda está fazendo? A boca de subir de coco? Subir txeu sem corda. Agora você pode subir com corda. Como você subir com corda agora? Que merda você é menino de maracó? Que merda que está que fazendo? Que eternidade de bonita também. É porque eternidade é única também. Gente, os gotas consolando, gente está falando, mami também. Manca ser quanto tempo já passa, pomo. Mas já não vem fome 40, fome de 1903, que incapaz. Mas nasce nos 58, e já médio já passa, fome 40, que incapaz. Não é. Que tudo tempo na eternidade nasceu. Não tem dois infernos, só aquele que está aqui, mas que dá de conta. Quem que está aqui, amor? Que eternidade me deu nas cinco dois infernos. Qual inferno? A nós deu nas senhoras com inferno lume. Que inferno de sabura, é mórdio. A nhonho nasce em osplado, mas tem inferno no lume, quer dizer? É. Migo de ovo nasce com inferno no lume, e de tudo nasce em outro inferno. Que é do inferno e morre, igual? Que está fazendo medo, que é mais um inferno. Que é mais um inferno e morre, igual? Me nasce com dois infernos, nhonho nasce só com aquele piquitatinho. Que é duas catequemas, que é morre, igual? A nhonho nasce, meu diabo, senhor anda direito e nhonho de... Aí, mas tem família, eu não sei com dúvida. Aqui no mar, no mar, céu, goi, tudo o tempo. A mim ainda pensa que ele tudo o tempo não céu, goi. Tipo, não está bem. Eternidade. Aqui no mar, no mar, céu, é tudo o tempo. Sim, é tudo o tempo. Aquele tudo o tempo, tudo o tempo, tudo o tempo, tudo o tempo. Tempo, tudo o tempo. Aquele tudo o tempo, goi. É muito único, não está muito. Não está muito agora. Que é que o salito está fazendo 17 anos em idade? Isso é, aquele tudo o tempo não está muito agora. Riba tamborinha de tanta volta, Beatriz. Que medo lhe fazendo disse parramo. Se a coco não está morrendo, não é isso? Não entende, eu não entendo, eu não entendo. Não, me encanta, porque eu não quero para não ficar, não. Me encerra, eu não quero para não poder ficar, sabe como? Eu tenho que ir embora para o pé, eu não vou saber.
Papi, esta mujer se me va a cumplir. Sí, a su papi le toca tachonar. Por mí, ahora me canto con la mujer, ¿verdad? ¿Sabe usted? 25 puntos. ¿Está por acá? ¿Está por acá? ¿Cama? ¿Cama esto? No, pero ¿cómo se cama, po? Que lleva un bol, con otro país, que lleva más pan que no. Ah, pues no, como. Otro país, de la de moquio. Yo acabo de decir moquio, me está la vida piacho. Vince, moquio. Ah, me trabajaron, tachan esto, ¿verdad? Ma, si tú no sumaran por ti saco el millón acá. Ma, vos lo saco, es de mí, soy saco el millón. Te perga, te escudo, te tambra, te gordura, te escudo. Ma, ¿qué me lo está montando? Ay, gracias, que me saque todo esto.